Vem cá. Vem nada. Vem cá, menino, vem. Olha o girafales aí. É o girafales, mas não é professor, não. Isso aí não foi na faculdade, não. Vem cá, morena, vem. Ai, que gostoso, né? Deve estar gostoso. Parece que está muito gostoso. Mascarada, mascarada. Ô, mascarada. Tá gostoso? Quanto que não gasta para encher um barrigão desse, hein, girafale? Hã? É um dia inteiro, né? Para encher um pansão desse. Eu sinto o cheiro do capim aqui, ó. Ah, o cheirinho do capim que ele está cortando. Sem vergonha. Tchau pra vocês, que o compadre já tá lá na frente, tem que acompanhar ele.